Quando a gente vai falar da geladeira, a gente precisa entender a abertura da porta, para qual lado ela vai abrir e onde vai estar posicionada a sua geladeira. Porque se ela estiver encostada em uma parede, onde o lado da abertura da porta, se a abertura dela pegar todo esse espaço da parede, você precisa de ter uma distância ali entre a parede e a posição da geladeira. Geralmente, eu gosto de deixar pelo menos 20 a 30 centímetros, você consegue utilizar esse armário de uma melhor forma. E tem várias maneiras de você aproveitar, como vassoureiro, como dispenseiro, tudo isso vai funcionar de uma forma muito objetiva e prática. Se você gostou desse vídeo, me segue para ter soluções práticas todos os dias para sua casa.